Queria compartilhar com vocês uma compra que acabou de chegar da China. Nós tínhamos conversado em algum um vídeo anterior sobre os Arduinos. Essa compra eu fiz em janeiro e chegou agora, final de julho. Então, já cortei aqui. Vamos abrir para ver o que que nós temos aqui. Vem bem embalado, uma caixinha bem reforçada. Então, um LCD. Esse não é o nosso objetivo. E muito bem embalado. Os nossos Arduinos Uno. Foram três Arduinos, custo de 2,87 dólares cada um. Na época da compra, o dólar valia 2,20. Ou seja, nós estamos falando algo em torno de 7 ou 8 reais. Vamos abrir um para ver como é que ele é. Essa versão vem sem o cabo de força. E tá aí. Nosso Uno chinês de 2,87 dólares. Parece bem acabado. Obviamente, com esse preço não pode se esperar um grande equipamento. Mas para as coisas básicas, para aprender, eu acho que vai servir bem. Eu vou dar um zoom.